Olá, tudo bem? Aqui quem fala é o presbítero André Sanches. Estamos iniciando mais um Estude a Bíblia, nosso espaço aqui para gente estudar bastante a Palavra de Deus de forma simples, mas sempre profunda, trazendo muito conteúdo da palavra de Deus para você. Se você não me conhece ainda, meu nome é André Sanches. Eu escrevo há mais de 10 anos no site esboçandoideias.com, onde nós temos ali mais de 1.500 estudos da palavra de Deus. Se você ainda não está inscrito, Inscrita no nosso canal, por favor, inscreva-se agora, ative o sininho para receber sempre notificações em primeiro lugar, logo quando o nosso vídeo sai, para que você possa aprender cada vez mais. E olha, eu faço uma promessa a você: nós vamos ter muito vídeo de estudo bíblico, sempre vídeos rápidos, com profundidade, para o seu crescimento. Então, inscreva-se no nosso canal e se no final desse vídeo você gostou desse conteúdo, Deixa o seu joinha, deixa o seu like, porque isso anima o professor, né? o professor sente animado, feliz de fazer um conteúdo e de fazer novos conteúdos para você e sabe que você gostou, ok? Bom, vamos na pergunta de hoje, que é a seguinte: Eu me lembro com saudades dos tempos onde eu tinha um grande fervor em meu coração para servir a Deus, mas eu fui esfriando e esfriando, e para falar a verdade, não tenho a mínima vontade de ir à igreja hoje em dia. Mas isso tem me matado por dentro, pois eu sei que é importante eu congregar. Mas sempre que animo um pouco, parece que alguma coisa acontece e perco totalmente a vontade. O que devo fazer com relação a isso? Olha só, essa é a situação de muitas pessoas. Pessoas que já tiveram inicialmente na sua vida um grande fervor na palavra de Deus, de participar, de se envolver, e agora, de repente, o tempo passou. E essa vontade e esse fervor, ele se esfriou, a vontade parece que acabou. E aí, como fazer, então, para que essa vontade volte? O que fazer com essa falta de vontade? Como encarar isso? Então, nós vamos trabalhar isso no tema de hoje, e vou trazer algumas lições aqui importantes para você. Vamos ver aqui alguns versos importantes da palavra de Deus para trazer ânimo ao nosso coração. Então, fique comigo até o finalzinho, vamos lá. Primeira coisa: você baseia tudo o que faz apenas na vontade? Olha só, é algo muito importante. Uma pessoa que baseia tudo o que faz apenas na vontade é uma pessoa que terá sua vida destruída. Vou te explicar por quê. Imagine o seguinte: você acorda na segunda-feira sem vontade de ir trabalhar e o que que você faz? Não vai trabalhar. Você Vai trabalhar em algum outro dia e seu chefe pede que você faça um determinado serviço, mas você está sem vontade. Então você diz: Chefe, infelizmente não poderei fazer. Alguém te liga pedindo algum tipo de ajuda que você pode fazer, mas não está sem vontade. Mas está sem vontade, melhor dizendo. Então você diz: Olha, não posso, pois não tenho vontade. Seu filho acorda à noite com dores, mas você está sem vontade de levantar e ajudá-lo. Então você deixa ele dormir, continuar dormindo ou tentar dormir com dores. Você não está com vontade de estudar para a prova. Então você diz: eu não vou estudar e vai fazer a prova sem estudar. Percebe que a vontade ela não pode ser a base das nossas decisões, porque se apenas a vontade ser a base, nós teremos uma vida destruída. Observe esses exemplos que eu dei. Você será despedido do trabalho se não for, se não atender às ordens do seu chefe. Você não será uma pessoa é, que, que vai ter aí um, uma avaliação interessante das pessoas, porque você não ajuda ninguém. Seu filho pode até morrer se você não socorrê-lo com dores durante a noite. Então, apenas a vontade ela não é necessária como base, ou melhor, ela não pode ser a base única da nossa vida, a nossa vontade ela é muito flutuante. Por quê? Porque geralmente a vontade ela está ligada aos nossos sentimentos e os nossos sentimentos são flutuantes? Né? Eles se baseiam em muitas coisas. então se a gente não dormiu bem, por exemplo, em um dia, os nossos sentimentos vão ser de desânimo, de cansaço e eles vão nos levar sim, a não querer fazer algumas coisas. Então, a vontade é muito flutuante e ela não pode ser a única base de nossas decisões, porque como disse anteriormente, nós seremos então destruídos, nos daremos muito mal, as consequências serão desastrosas. Então nós temos que ter isso em mente em primeiro lugar. E aí, nós temos que pensar o seguinte: qual deve ser então a base segura, uma base em que eu consiga confiar para tomar as minhas decisões. E a base mais segura que existe é a razão. Ela não é a base perfeita, mas ela é a base que melhor nos atende. E por que isso? A razão é a nossa capacidade de raciocinar, aprender, compreender alguma coisa, ponderar aquilo, né, analisar, julgar alguma questão que estamos passando. A razão nos fará fazer as coisas que devemos fazer e não apenas aquelas que temos vontade de fazer. Então, nos exemplos que eu citei no início desse nosso estudo, pense comigo: você está sem vontade de trabalhar, mas quando você chama essa situação para a razão, você raciocina, você compreende a situação, né? está cansado por algum motivo, você pondera e pensa: eu vou levantar. Mesmo sem vontade, porque o meu trabalho é importante para o sustento da minha família. Então você vai e trabalha, mesmo sem a vontade, ok? Na outra situação, seu chefe te pede algo que você não quer fazer. Você então está sem vontade de fazer, mas você chama a razão, que é a sua base. Raciocina, compreende, pondera, julga e diz ao chefe sim. Irei fazer o mais rápido possível. E tudo isso vai sendo, então, aplicado a cada uma das situações. Bom, o foco da nossa conversa aqui, da pergunta da nossa leitora, é a sua falta de vontade de ir à igreja. Então, você deve chamar a razão para o seu pensamento. Por que você não está com vontade de ir à igreja? Raciocine, compreenda, pondere, julgue e, então, chegue a uma conclusão e. Utilize a razão para superar a falta de vontade. Vamos seguir um pouquinho. Qual é a nossa razão de ir à igreja? A palavra de Deus nos diz lá em Hebreus, capítulo 10, verso 25, o seguinte. Não deixemos de congregar-nos. Né? Então, congregar, a gente sabe, é se reunir para adorar a Deus. Como é costume de alguns. Antes, façamos admoestações e tanto mais e tanto mais quanto vezes o dia se aproxima. Então está falando de comunhão aqui, não é verdade? Então deixemos de congregar, de ter comunhão, como é costume de alguns. Já naquela época, alguns já estavam deixando de fazer parte da obra do Senhor. Então você tem aqui o racional. O racional é o seguinte, a palavra de Deus nos ensina me ensina que eu devo congregar. E aí você pode ir para outros racionais também. Né? Da importância de congregar, de estar junto aos irmãos, de se admoestar um ao outro, né? aconselhar, animar um ao outro, né? participar da obra de Deus, exercitar os seus dons, ser cheia, cheio do Espírito Santo. Tudo isso é o racional que você deve trazer, então, como a base. E esse racional, ele deve, na sua vida, ter poder para superar o emocional. O emocional é importante, mas ele deve ser sempre analisado pelo racional. Os seus sentimentos dominam as suas decisões. Essa é uma pergunta importante para você que está sem vontade, de repente até para trabalhar, para sonhar, para fazer as coisas da sua vida, você deve pensar nisso, os seus sentimentos, Dominam as suas decisões? Quando você diz que não tem mais vontade de ir à igreja, você está dizendo ou está mostrando que os seus sentimentos estão dominando sim as suas ações. E você não está mais conseguindo tomar a decisão correta baseado na razão. E essa é uma situação que você precisa resolver. O que, que precisa ser feito então? Precisa colocar a razão acima dos sentimentos e fazer tudo aquilo que nós fizemos no slide anterior, ponderar, julgar, refletir o que é melhor. Então, decidindo o que é melhor para sua vida, você vai então ter uma decisão tomada. E uma decisão tomada, ela nos ajuda a fazer o que tem que fazer mesmo sem vontade. É dessa forma que pais conseguem cuidar de seus filhos, mesmo quando tem de ficar noites e mais noites acordados. Porque é algo importante. É assim que chefes de família sustentam suas casas, mesmo quando a vontade de trabalhar não aparece. É assim que pessoas fazem trabalhos incríveis, mesmo quando a vontade de ficar em casa no sofá insiste em aparecer. E é assim que pessoas servem a Deus, mesmo quando em alguns momentos a vontade de desistir aparece. Então pense: os seus sentimentos dominam suas decisões? E aqui eu vou trazer uma dica de ouro muito importante. Estabeleça uma meta que consiga cumprir e ache importante, claro, e trabalhe nela mesmo sem vontade. Então, se você está totalmente afastado da obra do Senhor, estabeleça uma pequena meta. E a sua pequena meta pode ser, por exemplo, o seguinte: eu vou passar a ir uma vez por semana. Em alguma programação da minha igreja e participar dela, mesmo que a vontade não apareça. Eu vou me esforçar porque a razão me leva a pensar que isso é importante para a minha vida. Eu já ponderei, já julguei, já compreendi. Então eu vou criar essa meta. E assim, de meta em meta, você vai avançando. Sempre busque metas pequenas no começo para que você consiga cumprir e não fique frustrado logo de início. Então, de meta em meta, vá fazendo a sua vida acontecer. Isso aqui você pode aplicar não somente na questão da igreja, mas também na sua vida no dia a dia. Então, pequenas metas, você pode, por exemplo, talvez você queira voltar a estudar, está sem vontade. Crie uma pequena meta e comece a fazer mesmo sem Vontade. E aí, a palavra de Deus vai nos dizer um conceito muito interessante e muito importante, que é o seguinte, segundo Crônicas 15,7: Mas sede fortes e não desfaleçam as vossas mãos, porque a vossa obra terá recompensa. Quando a gente fala então de palavra de Deus, a gente observa que a Bíblia nos ensina que Deus honra os esforços dos seus servos. Deus sabe que você está lutando, Deus sabe que você está batalhando, Deus sabe que você está sem vontade, mas que você pensou, ponderou e vai para cima, e vai avançar mesmo sem vontade. E essa palavra de 2 Crônicas eu gosto muito de ler sempre que eu estou sem vontade de fazer alguma coisa. Sede fortes, não desfaleçam, né? não desanima as vossas mãos de trabalhar, porque a vossa obra, aquilo que está sendo feito colherá uma recompensa e a recompensa do servo de Deus virá das mãos do nosso Senhor. Então pense sempre nisso. E para fechar aqui uma informação muito importante, ok? Olha só, eu estou falando aqui para pessoas que é, eu estou pensando que estão com uma saúde tranquila, ok? Que é uma falta de vontade meio que natural do ser humano. Mas você deve pensar o seguinte: o seu desânimo Pode ser um problema de saúde e quando que o desânimo pode ser um problema de saúde? Todo dia você está desanimado, desanimada. Para fazer todas as coisas, todos os dias você acorda sem vontade de viver. Todos os dias você acorda sem vontade de é, estar tá com a sua família. Você não, não tem vontade de sair de casa. Enfim, você sente se deprimido, deprimida. Se você tem esse tipo de desânimo você deve procurar um médico, porque é um indício grande de que você pode estar com uma depressão, ok? Então, não vamos confundir aqui o desânimo, que pode ser uma doença, e que, inclusive, é importante lembrar aqui que esse desânimo que eu citei, todo dia, que é muito pesado, pode ser um desequilíbrio hormonal, pode ser uma anemia, pode ser estresse, depressão, falta de vitaminas no seu corpo. Então. Esse tipo você deve procurar um médico. Não vai adiantar toda essa metodologia de pensamento que eu citei acima. Então, é coisa que precisa ser tratada, ok? Agora, se é um desânimo pontual, né, só numa coisa, em outra coisa você está animado, não é todo dia, então aplique todas essas dicas que eu passei para você e você vai alcançar bons resultados, ok? Então, ficamos por aqui. Recadinho rápido, inscreva-se em nosso canal. Olha só, eu deixei aqui nos, nos nossos é, na nossa descrição do vídeo, logo aqui abaixo, se você está assistindo no YouTube, um link para você estudar a Bíblia comigo, do curso Conheça a sua Bíblia de capa a capa, ok? Nós vamos estudar a Bíblia de Gênesis e Apocalipse, analisando capítulo por capítulo, e você vai estudar comigo, um professor à sua disposição para tirar as suas dúvidas. Então. Acesse aqui, se você estiver assistindo o vídeo no nosso site, um pouquinho acima do vídeo aqui, você tem algumas informações desse nosso curso, ok? Não deixe de se inscrever no nosso canal para receber todos os vídeos novos. Ative as notificações e se eu mereci hoje com esse estudo, o seu like, anime aí o seu professor, deixe o seu like e compartilhe esse vídeo com seus amigos em nome de Jesus, ok? Até o próximo estudo, fica com Deus.